Eles vêm com tudo. Famosos da internet. Colecionam curtidas. O dia mais feliz da minha vida. E não param de causar. Ramile tem um coração generoso. Eu gosto muito de dar aula para as crianças. E muitos sonhos. Eu vejo eu cantando, bastante em palcos. A Aline Barros vai fazer essa surpresa para Ramile. Domingo, 3 da tarde. Me chama pelo nome. Eliana.